Hoje é o Dia Mundial de Enfrentamento às Drogas. E para orientar pais, professores e alunos, quatro cartilhas com personagens da Turma da Mônica foram lançadas hoje. A ideia é distribuí-las em 15 mil escolas públicas de todo o país. Do Ministério da Justiça, a repórter Ana Gabriela Salles tem ao vivo as informações. Ana Gabriela, boa noite. Boa noite, Renata. São cartilhas como essa da Turma da Mônica Jovem, desenvolvidas em parceria com a Maurício de Souza Produções, que criou os personagens. Os quadrinhos usam a linguagem da juventude para falar sobre o combate ao álcool, crack e outras drogas. 15 mil estudantes de escolas públicas de todo o país vão receber esse material. São estudantes dos últimos anos do ensino fundamental e também do ensino médio. Mas para isso é preciso que os professores dessas escolas participem do curso de prevenção do uso de drogas para educadores. É um curso gratuito, à distância, oferecido pela Universidade de Brasília. Bom, daqui a pouco a gente vai ouvir o que a secretária falou sobre essa capacitação. Antes, eu vou dizer para vocês que teve uma premiação aqui agora há pouco também de várias iniciativas de estudantes também de todas as regiões, iniciativas que também falam da prevenção do uso de drogas, são cartazes, jingles, enfim, vários prêmios que foram entregues de até R$ 9 mil. 79 estudantes levaram para casa, então, esse prêmio falando sobre a prevenção. Bom, agora sim vamos ouvir a secretária substituta da Senad sobre a capacitação pela qual os professores das escolas públicas precisam passar para que os estudantes recebam essa cartilha. Vamos ouvir. A gente entende que nós precisamos ter uma rede bem formada em todos os âmbitos e o âmbito escolar, ele é em especial importante para essas ações preventivas. Por isso que a gente procura, então, capacitar os educadores para que eles se sintam aptos para realizar ações coletivas em consonância com a Política Nacional sobre Drogas, articuladas com a rede da escola, para realmente poder ter uma prevenção que efetivamente ocorra no contexto escolar e não só a prevenção também, né? Porque a gente sabe que muitas dessas escolas já enfrentam algumas situações de risco e por isso que é importante que o educador esteja sensibilizado para esse tema, com essa articulação com outros serviços da rede de saúde, assistência social, para fazer um encaminhamento adequado quando necessário também.